Fala aí pessoal, tudo beleza com vocês? Tinex Gameplays, tô de volta no GTA 4 pessoal, pra tá fazendo um vídeo com a nova spin aí ó, da PMSP, spin muito top. Então, sem mais delongas, vamos começar nosso patrulhamento aí. Então, vamos lá. Sai pro lado de cá mesmo, e aguardar uma ocorrência aí. Eita, esse trânsito aí. Bom, hoje nós vamos estar com vista aí a veículos, a pedestres aí, alguns transeuntes, né? Pra ver se a gente abordar esse cara aqui. Abordar ele, já vai ser o primeiro do dia do patrulhamento. Ó, já virou pro lado de lá, parece que já percebeu que a gente ia abordar ele. Pera aí, pessoal, deixa eu acionar um negócio aqui que tá... Senão fica ruim, né? Aí, tudo bom? Beleza. É, parou. Já dá aquela revistada nele. Ainda não tá certo isso daqui. Aí, beleza. Ah, veinha. Nossa, velho, essa veinha é feia demais, cara. Testa... Minha morena com a testa branca, sei lá. Bom, estamos revistando. Não tem nada. Vou liberar ele aqui. Não tem nada, vamos retomar aí. Abordar a motinha lá na frente. Vai. Vem. Ó, virou lá pra cima, vai. Enquanto não vem ocorrência, nós vamos abordando os aí. Ó, tá em dois. Parece que estão meio apavorado aí. Já encostou rápido. Beleza. Checar aqui, né? Ó, tudo de trás tá sem capacete. Opa, pinoteou. Vem, Steve. Vai, Steve. Vamos, cara. Pelo amor de Deus. Ô, cara. Vou largar você pra trás, velho. Tô nem aí pra você. Vai. Então em dois. Parou. Acabou o pinote. Parou. Ô, filha da mãe, cara. Cadê? Vai, vem, Steve. Ah, cara, você tá ferrando tudo, hein? Beleza, agora foi. Ó, o cara desceu. O cara desceu e largou a moça, ficou ali na moto. Parou. Parou, filha da mãe. Tô dando comando pra você parar. É pra você parar, senão você vai morrer. Você não tá se ligando. Vai, parou. Isso, parou. Esse viado. Tô mandando parar, rapá. Vai obedecer? Ó, pessoal, tô dando comando e não quer obedecer. Toma aí também, pra largar de ser trouxa. Cadê a mulher que tava na moto? Vai, entra aí. Tomar no banho, viu? Não tem paciência com esses caras, não. Vai, desce dessa moto aí. Vai. Ah, tomar banho. Ai, levanta. Ih, ficou machucado, hein? Chamar uma ambulância, né, pra ela. Levantou, ó. Tá machucado. Vai, fica no chão aí, vai. Vai pra você aprender a não andar mais com o fugitivo. Pior que eu fiquei com dó da véia. Chamei a ambulância. Já a ambulância vem. Vamos continuar o patrulhamento aí. Bom, vamos patrulhar pra esse lado de cá. Caramba, fiquei com dó da véia, bicho.
Opa, opa, parou, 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 parou. Caramba, a gente tá metendo, fazendo boliche nos caras, hein. Vai, parou. Parou. Vai, mão na cabeça de costas sem correr, hein. Nós já estamos metendo o boliche nos caras, velho. Não tem nada. Fica aí, hein? Não é pra sair daí, não. Entra aí, Steve. Você tá mais lerdo que tudo, hein? Nunca vi você lerdo desse jeito. Checar aqui a documentação desse... desse cara. Vamos... pedir o RG dele. Vem aqui pra pegar o RG. Vai, o documento. Vou checar aí. Aldo Macklin. Bom, nós vai checar ali no sistema. E ver... aí se tem alguma coisa com ele, né? Aldo Macklin. Macklin. Sim, né? Beleza, vamos ver aqui. Ó, válido, não tem passagem pela polícia. Não tinha nada não, não sei porque estavam correndo atrás dele. Ó, tem uma perseguição, vai, vai, vai. Vai, vaza fora, vai. Não sei porque você estava correndo da polícia, mas vaza fora. Vai, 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 entra, tipo. Vamos ver onde que tá a perseguição aqui. Vou marcar aqui mais ou menos só pra gente ter uma noção. Sai, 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 sai. Vai, pessoal, vamos lá. Já tem a Space Fox ali. E aqui. E aqui. Pediu apoio do Águia. Cara, não era aqui, velho. Estranhei mesmo. Vai, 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 vai. Acho que... ó, visualizaram ele lá na frente. Agora é aqui. Pera aí, deixa eu tirar essa marca aqui, senão eu vou me perder. Vai, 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 bora, bora. Outra viatura que avistou a Space Fox, com certeza. Cara, ele vai cair. Não, não, vai cair na nossa área aqui não. Vai, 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 vai. Sai, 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 sai. Vamos, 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 vamos. Pegou o túnel, hein? Pegou o túnel. Vai, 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 vai. Passando pelo túnel, ó. Tá dando a volta agora lá por baixo. Sai, sai, sai. Sai, sai. Tem que tomar cuidado aqui com o... com os populares. Ó, o cerco, ó o cerco. Cerco feito aqui, ó. Sai, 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 sai. Mandar o povo, vai dar uma travadinha de leve. Mandar o povo evacuar a área aqui. Cadê, cadê, cadê? Não, não vai. Não vai dar pra mandar. Cadê, cadê? Passou? Ali, ó. Vai, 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 vai. O Breno tá ali já. Opa, bateu. Opa, tá armado. Um tá armado. Esse daqui, ó, um já foi. Um já foi. O outro tá armado querendo fechar. O Águia já tá aqui. Tá achando que vai sair. Vai, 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 vai. Vai, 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 vai. Embarca, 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 embarca. Bora, bora, bora. Tá no parque, Copom. O cara, bicho, ficou estendido ali no chão. Daí é o futuro. Agora. Spinzinho aqui, ó. Muito top. Vamos lá, vamos lá. O carro dele já tá bem danificado aí. Então, creio eu que ele não vai conseguir ir muito longe. Ó, bateu de frente com a outra viatura, hein? De frente com a outra viatura. Não sai da frente, cara. Vai, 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 vai. Bora, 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 bora. Bateu, bateu na traseira do outro. Olha, cara. Olha o toque. Cerca, cerca, cerca. Fechou.
Fechou. Vai, força ele a sair lá. Isso. Ô, caramba. Oh, meu Deus do céu. O cara passou por baixo do meu carro. Cadê o águia? Que eu não tô conseguindo ver o águia. Aqui em cima eu não tô conseguindo olhar ele. Vai. O cara tá sem porta, se arriscando, velho. Em vez de já se entregar. Vai. Vai, Space, de frente, ó. Passou. Bora. Mas deve ter fechado a viatura lá. Ó, rodou. Já era. O cara perdeu. Ainda tá achando que vai pinotear. Não vou nem descer daqui porque... Ah, não. Agora ele vai perder. Vai. Tira ele. Vai, sai. Saiu. Pega bala de borracha nas pernas. Eita, já foi atropelado. Calmou, gordão. Calmou, Breno. Deixa que eu vou revistar ele primeiro, hein. Não precisa de ninguém ficar afobado aí, não. Calmou aí todo mundo. Respira em fundo. O que você vai fazer ali, cara? Dentro do carro. Aí, pode prender. Vou tirar minha viatura aqui, ó. Qual que é a minha agora? A minha eu acho que é essa. Vou desligar aqui. Vem, entra aí, Steve. Cara, aquele gordão não vai fazer nada. Beleza. Deixa eu ver se ele tá prendendo o cara. Ah, prendeu. Beleza, prendeu, tá bom. Agora vai colocar ele dentro da viatura ali. Cadê o águia? Ah, o águia tá ali em cima, ó. Beleza, pessoal. Passar o rádio aqui. Beleza, vamos continuar aqui nosso patrulhamento. Uma limpada na viatura. Beleza, vamos continuar aqui o patrulhamento. Valeu aí, Steve. Mais uma prisão. Foi um acompanhamento aí até interessante. Bordar essa motinha aí, dá o balão aqui na frente. Opa, um assalto, cara. Deixa quieto a abordagem. Vamos lá que tem uma pessoa meio apura aí. Nossa, cara, e agora? Por onde? Sai. Vai. Tem que tomar cuidado no meio desse trânsito pra não ferir os outros. E aqui, ó. Opa! Cuidado aí. Ali, ó. Vai, desliga tudo aí, Steve. Para a viatura aqui, vai, vamos a pé. Vamos a pé. Deixa eu ir aqui ver. Parece que não é aqui. Vamos aqui na calma. Isso, Steve. Aí sim, cara. Opa, aqui, ó. Parou. Viu? Vai. Parou. Larga a arma, cara. Vai. Pega. Vou usar a bala de borracha nas pernas dele, hein. Parou. Opa. Caramba, o cara morreu, velho. Bala de borracha queima a roupa aí, fatal. Não morreu ainda não, hein. Recolheu o armamento dele. Ponto 40 aí também. Vai, deita no chão. Vai, deita no chão. Vai, pô, deita aí. Fica aí.
Beleza, pessoal, chamei a ambulância aqui. Vou colocar aqui pro Copom. O cara vai ficar deitado, com certeza ele não vai levantar. Vamos retomar ele, larga esse cara aí mesmo. Vamos retomar aqui. Já tá ficando noite. O que tá acontecendo aí? O que o cara tá querendo fazer? Não, acho que roubo não é não. Shit! Someone's been shot! Beleza, vamos continuando nosso patrulhamento. Você ferrou, hein, otário. Vai entrar na frente de carro aí. A ambulância tá vindo. Aqui, ó, vamos abordar aquela moto, cara. Abordar essa moto aqui. Com certeza dessa vez ele vai encostar aí. Não vai querer pinotear, não. Beleza, vou sair aqui. Dá agonia aquele barulhinho. Não sei se dá pra ouvir pra vocês aí dos LED traseiros, só que como não tem, né, aí fica bugado. Bom, vamos pedir a habilitação dele aqui. Beleza, já vou checar aqui via rádio. Sair daqui, né, pra não ficar parando um monte de veículo ali do lado. Enquanto isso, a gente vai aguardando aqui. Copom passar as informações. Opa, licença revocada, cara. Ele vai ter que descer do veículo. E vou aplicar uma multa pra ele. Vou aplicar uma multa. Ó, de dentro do veículo, hein. Deixa eu ver aqui. Colocar no veículo, não. Deixa eu ver aqui o que eu vou. O certo era eu aplicar uma multa pra ele, né? Multar ele. Já vamos aceitando aqui. Eita, pega. Beleza, nós já estamos com a. O QRU. Deixa eu só dar uma. A multa aqui pra ele. Ele paga aqui, né? E agora eu vou. Eu vou mandar dar uma ordem aqui pra ele. Eu vou mandar deixar ele ir com a moto. Se ainda é camarada, ele pagou aí pra a multa certinho, né? Pra. E aí ele vai resolver esse problema da habilitação dele. A multa foi dada. Vamos agora. Eita! Nossa! Subi aqui, ó. Tô ligado já com os QRU que dava aqui, ó. Faz tempo que eu não jogo nessa ilha também. É sempre aqui em cima, cara. Opa, parou, parou, parou. Troca de tiro, troca de tiro. Vai ter troca de tiro. Olha lá. Vai ser responde da altura. Atirou, vai levar, hein. Um tá pinoteando. Vai, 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 embarca, embarca. Cadê o parceiro? O parceiro acho que foi lá por baixo. Voltar aqui atrás. Eita, cara, você ferra assim. Deixa eu recolher esse armamento, vai. Ah, não, é tudo AK-47, velho. Vai, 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 vai. Ué, cadê? Tá falando que o cara tá aqui, velho. Aqui na onde? Se for, já era. Um tá pra cá, um tá pra cá que eu tô ligado.
Correu pra esse lado aqui, ó. Lá na frente, lá na frente. Calçada. Aí, parou, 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 parou. Opa! Já era. Pra não sobreviver mesmo. O armamento. Ele vai passar o rádio aqui pro Copom. Pra tirar a nossa da reta, nós já chamamos a ambulância. E beleza, pessoal. Então eu vou encerrando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Se curtiu, dê aquele like. Se não for inscrito, inscreva-se no canal aí pra estar recebendo todos os novos vídeos. Então é isso aí. Valeu, falou, abraço, até o próximo. E fui!